Fala galera, beleza? Meu nome é Starzend, iniciando mais um vídeo hoje pra vocês, moçada. Os primeiros animais que chegou aqui na fazenda hoje foi os mini boi. Ele já tá aqui, ó. Ó, a boneca e o chumbim. Mas a notícia não é boa, porque a boneca, ela tá entosinada. Não sei se foi ração demais que ela comeu, alguma coisa que fez mal pra ela. E ela tá entosinada com a barriga. Vou mostrar ela agora pra vocês. E é perigoso morrer, viu? Quando acontece esses trem com esses mini boi, mini cavalo, é perigoso quando entosina. Então eu vou estar fechando ela no curral ali, vou estar pegando ela e hoje eu vou furar a barriga dela pra ver se o ar sai. Olha lá pra vocês aí. Nossa senhora. Vamos. Um chumbim. Gente, olha o tanto que o chumbim tá top, hein? Bora. Vamos. Vamos. Gente do céu. Tadinha da boneca. O trem tá feio. Pegar essa seringa aqui, ó, o tamanho dessa seringa. Peguei esse remédio, tem remédio aqui dentro. E eu vou tentar furar a barriga dela. Nossa, o trem tá feio, hein? Deixa eu tirar o chumbim. Gente, olha o chumbim aí, ó. Tanto que tá bonito, olha aí pra vocês verem. Ih, chumbim, os aranhas vai te montar daqui um dia. Tem só a boneca aqui, agora eu vou pegar ela. Nossa, gente, tá feinho, olha aí. Nossa. Aí vocês veem, gente, ó. A barriga dela tá grande, ó. Parece que tá mojando, ó. Mas não é mojando, não. Isso daí é um gás que tem aí dentro. Tem que furar e dar remédio pra ver se o gás sai e ela melhora, hein. Nossa, tá feijendo o céu. Olha aí pra vocês verem. Vamos tentar fazer aqui o remédio dela. Pega uma cordinha aqui pra amarrar ela. Ver se eu pego ela aqui sozinho, né. Eu tô sozinho hoje. Tô sozinho na fazenda, tratando os bichos. Não vai tentar curar a boneca pra ela ficar boa. Fica quietinha. Aí, gente, tem que ela é mansinha. Gente, olha o tamanho dessa bolha. Tipo uma bolha. Vamos tentar amarrar ela aqui, moça. Agora eu volto. Aí, menino. Fiz um cabrechinho aqui improvisado. Só pra estar segura nela. Nós pôr o remédio na boca dela. E depois nós ver se fura aqui, ó. Ou aqui, ó. Deixa eu ver qual lado tá mais inchado, hein? Deixa os dois lados aí, gente, vocês verem. Nossa senhora. Mete a agulha aqui, ó. Ó, acho que ela ia dar coisa. Vamos lá buscar a agulha. Vou estar ali buscando a agulha, moçada, né? Tá furando pra ver o que que sai de lá, hein? E, gente, é o seguinte. Bora aí torcer pra ela melhorar. Porque se não melhorar, é perigoso morrer, porque isso daí mata, viu? E galera, é o seguinte, se você tá gostando desse vídeo, já deixa o dedo no like, se inscreve no canal. Bora pra 1 milhão de inscritos, tá quase chegando. Se você caiu aqui de paraquedas, bora se inscrever, deixar o dedo no like. Se inscreve no canal, não custa nada, bora me ajudar. E bora ali pegar a agulha e bora com o vídeo, que esse vídeo tá top, hein. Bora pro vídeo. Ô, oh, rapaz, quase que eu levei um coice dela, hein. Vocês viram aí, né, moçada. Treino é fácil, não. Tô aqui arrumando remédio pra pôr na boneca. Quase que ela me dá um coice, meninada. Vamos pôr o remédio aqui no vidro, ó. E vamos pegar ela de novo. Não tem essa, não. Aí, ó. Ó o remédio entrando na seringa. Ó. É um remédio grosso, hein? Vamos lá pegar ela de novo. Vou lá pegar ela de novo. Vou amarrar ela aqui. E ela vai ficar aqui. Que não interessa, uai. Que é peão velho, filha. Vamos lá pegar ela. Calma aí. Falei que eu ia pôr ela aqui, uai. Porque eu vou, uai. A bichinha chegando. Deixa eu arrumar o cabreço aqui. Pronto, moçada, agora nós vai. Nossa,
Agora nós vamos enfiar essa seringa dentro da boca dela para dar o remédio. Aí, ó. Ó. Oh. Abre a boca. Ô, bichinho da trabalho, ó. Abre a boca. Ei, moçada, o trem dá trabalho, viu? Aqui, ó, nós vai abrir de novo, ó. Vai pôr. Rapaz. Ei, bichinho. Dá trabalho, hein? Tem dá trabalho, moçada. Seringa é grande, aí ela não abre a boca. Agora vai. Agora vai. Aí, ó, agora foi, ó. Pronto, tomou o remédio. Ai, vocês acham que é fácil a vida, né? Acho que é só belezura, mas não é não, moçada. Nossa, a câmera quase caiu. Moçada, agora vamos pegar a agulha. A agulha deve estar por aqui, ó. Vamos caçar a agulha. E não vai furar. Furar a barriga dela pra sair o gás. É agora que a merda vai taiar. Vocês acham que a vidinha faz de peão, né? Vamos ver, não, nós fura. Aqui, ó. Ó. Oh. Oh. Nós vai furar aqui, ó. Ó. Oh. Aqui, ó. Ó o gás saindo, ó. Ó. Oh. Tá escutando, ó? Viu o gás saindo, moçada? É assim. Andar coisa não. Vamos dar mais uma furadinha aqui. Aí mais tarde nós furamos mais. Olha aqui. É, moçada, vou furar mais não. Já saiu um pouquinho de gás. Tá bom. Vocês viram aí que saiu gás, né? É isso que eu queria. Agora eu vou esperar mais tarde pra furar de novo. Ai, ai. Cansei, hein? Bichinha é brava, bruta. Galera, é o seguinte, o vídeo é esse daí, agora bora torcer pra ela ficar boa, melhorar, e nós fazer vídeo nela, montar nela, fazer um rodeizinho nela, hein, ela tem que melhorar, vamos soltar ela aqui agora, cadê, ai, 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 rapaz, ó, vem pegar, ó, ó, ah, bravinha, vamos saber que ela é bravinha. Vai fazer uma vaquejada com ela. Puxar o rabo dela. Aí. O trem tá feio, hein? Então, galera. Esse daí foi o vídeo. Quem gostou, deixa o dedo no like. Se inscreve no canal. Quem gostou, deixa o dedo no like. Se inscreve no canal. Aí não se esquece. Porque esse é o canal mais só do YouTube. Tem que respeitar. Nossa senhora. Vai machucar. E esse daí foi o vídeo. Até o próximo vídeo. Fui. E, ó, moçada. Calma aí. Os primeiros animais que chegou na fazenda foi o chumbim e a bolinha, hein? Beleza? Então esse daí foi o vídeo. Quem gostou, deixa o dedo no like, se inscreve no canal. Agora eu fui, hein? Agora você não vai me ver aqui mais, não. Fui!